noivo vai preso. Você vai preso, Sebastião. Você vai preso. Sim, delegado. É ele mesmo. Ele o quê? Mas o que significa isto? Mamãe, é ele. Ele e ele. Ele o quê, meu filho? Foi ele que me raptou, mamãe. Meu o outro Deus. Também. Mas o que significa isso? Eu sou o delegado da cidade. Acontece que, devido a nossas suspeitas, chamamos um delegado de outra cidade. Eu não permito. O senhor não tem que permitir. Recebi ordens diretas do Gabinete de Segurança Pública. Ordens da capital. Veja. Foi por isso que eles demoraram, Danilo. Eles precisaram de uma ordem especial para virem a esta cidade e para remover os presos. Vocês estão acusando o Sebastião de raptar meu filho. Exatamente. O Sebastião só sairá daqui algemado. Eu acho que eu devo te agradecer. Não me agradeça. Agradeça seu filho. Eu jamais deixaria esse moleque nas mãos de um bandido. Porque por você... Por você eu não faria nada. Por que haveria de fazer? Se você não acreditou em mim, se você preferiu acreditar na palavra dele do que na minha, quando eu te garanti que havia alguma coisa de errado, hã? Agora, Ana Francisca, faça bom proveito.